Olá, amigos do canal Massi Novaes. Antes do vídeo começar, deixe seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. Se for novo, inscreva-se no canal e ative o sino de notificação para o YouTube avisar de vídeo novo. Obrigado e bora para a notícia do dia. Notícia sobre o boletim médico do presidente Jair Bolsonaro. Acaba de chegar a notícia sobre o teste de coronavírus realizado pelo presidente Bolsonaro. Em suas redes sociais, ele disse que o seu exame de Covid-19, mais conhecido como coronavírus, deu negativo. O nosso presidente Bolsonaro se submeteu ao exame após um secretário do governo que fez uma viagem aos Estados Unidos com o presidente confirmar ter contraído o vírus. Bolsonaro fez o exame nesta quinta-feira 12, no mesmo dia em que o secretário de comunicação social do governo, o Fábio, fez um teste que deu positivo para o novo coronavírus. Nesta sexta-feira 13, por meio de suas redes sociais, o presidente contou que o exame que se submeteu para detectar a presença do novo coronavírus deu negativo. E você, o que acha desse novo vírus que chegou no Brasil? Deixe aqui nos comentários, a sua opinião é muito importante para nós. O que você está fazendo para se proteger? Conte aqui nos comentários. Se é novo aqui no canal, inscreva-se e deixe aquele joinha para fortalecer o nosso trabalho. E siga o Instagram do canal, o link vai estar na descrição deste vídeo. Mais informações do Brasil e do mundo, a qualquer momento no canal. Obrigado a todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo do canal Márcio Novaes.